Neto. Número 22, Felício Abidã. Segundo colocado, eu convido para o pódio, piloto de número 1, Pedro Campo. E para o degrau mais alto do pódio, eu peço que façam bastante barulho. Vem pra cá, Marina Grande! Pilotos, erguem os troféus, por gentileza. Aquele sorrisaço pra foto. Família, uma salva de palmas, tá aí. Categoria Mini. Categoria Mini Hulk. Pilota melhor do pai, né? Pilota melhor do pai. Vai! Ainda bem, né? Ah, vai chorar, né? Muito bem, na sequência teremos a entrega dos três primeiros colocados. Ginato, Rodrigo Ginato, vocês vão me ensinando a esses. E para o degrau mais alto do pódio, também pole position na Hulk, convido o piloto Marina Brandão. Pilotos, ergam os troféus, por gentileza. Aquele sorrisão, olha a foto, família, uma salva de palmas aí. Na sequência teremos a entrega categoria cadete.